Namorado quer dividir a conta. O que acha? Talvez você esteja perguntando porque você viu aqui na internet alguns coaches, né, dizendo que o homem ele tem que ser o provedor, né? Ele tem que pagar a conta. Só que muitos coaches, eles são fora da realidade, né? Eu trabalho muito aqui no meu perfil com a realidade da maioria das pessoas. Então, 90% da população brasileira ganha menos de R$ 3.500. Eu vou até colocar aqui para vocês. 90% da população brasileira ganha menos de R$ 3.500. Não tem provedor para esse tanto de mulher, não, meus amores. Não tem. Tá? Não tem. Então a gente precisa acordar para a realidade, entender que um homem que ganha menos de R$ 3.500, que paga aluguel, água, luz, né, que se sustenta, ele não vai conseguir pagar todas as contas. Não vai. Não tem como. Então aí entra a tua sabedoria, analisar o contexto, perceber o outro, parar de ficar escutando lorota de galera que ganha muito bem, que pode prover, porque a maioria não pode, não consegue. Vai no mercado ver quanto que tá as coisas, gente. Tá tudo muito caro, gente. Restaurante tá muito caro, né? Se for uma pipoquinha, tá tranquilo, mas vai jantar fora. Não tá barato, não, gente. Então a gente tem que ser realista. Tem que ser realista, caia na real. Mulheres, trabalhem, trabalhem para ter condições também. E aí entra a parceria, teu namorado, né? Seja.